ligado? Mesmo. O bom é que a parede é grande, cara. Se tiver mais títulos, a gente pode colocar, né? Não tem problema. Esse reconhecimento aqui da MSC, uma empresa multinacional com ramificações no mundo inteiro, honra o Santos Futebol Clube com esse espaço, essa sala que se chama Vila Belmiro e que é uma homenagem ao Santos Futebol Clube. É uma alegria e é um orgulho para nós santistas. A nossa ideia foi homenagear a cidade com pontos turísticos da cidade. Então toda sala de reunião tem um nome de um ponto turístico. E a gente decidiu que a maior delas deveria ser Vila Belmiro, né? Em homenagem à cidade, em homenagem ao clube. E sempre quando a gente traz visitantes, principalmente de outros países, a gente tem que começar a reunião meia hora depois, né? Porque primeiro eles têm que apreciar a sala, olhar as camisas. A gente fica muito feliz de chegar numa empresa grande como é a MSC e ver uma sala de reunião com quase tudo do Santos, né? A gente fica muito feliz e agora é deixar esse relacionamento ainda mais forte. E esse espaço aqui é realmente dedicado à história de quem realmente gosta e ama o Santos. Acho que o italiano marcou muito a passagem da Copa de 70 pelos dribles que eu dei, né, nos quatro italianos. Mas eles não ficaram chateados. Santos e MSC caminham juntos na história. E essa parceria sempre vai existir com todos nós. E o presidente da MSC é um alvinegro, é um cara que traz o Santos junto com esse empreendimento empresarial fantástico e tem no Santos um parceiro aqui na cidade e representando também junto à MSC em todo o mundo.